Bom, utilizando aqui o papel cartão e a tinta acrílica para a tela. Uma espátula apenas para espalhar, ajudar a espalhar agora com a trincha para poder uniformizar essas cores. Então, trabalhando com o branco e o amarelo. Logo em seguida, eu vou colocar vermelho e assim eu vou misturando vermelho com branco, com amarelo, para poder formar as cores que eu vou trabalhar neste fundo. Neste céu. Bom, então é possível fazer as nuvens, os detalhes em branco, trabalhar o sol em vermelho e amarelo. E aqui, mais uma vez, trabalhando sem pincel, utilizando o dedo para fazer os detalhes. Então, mais uma vez me desafiando sem pincel para ver até onde consigo realizar esse trabalho. E aí eu vou misturando as cores, trabalhando azul, verde, amarelo, terra de siena, roxo e formando até os balões, também sem o recurso do pincel, trabalhando a cor e o branco para dar uma clareada nesses balões. Então, vou fazer o azul, vermelho, balão amarelo, verde, roxo. E somente na parte da linha onde tem o detalhezinho dessa bexiga, desses balões, é que eu vou utilizar o pincel número 0. Bom, aqui para essa parte do fio, onde tem a amarração do balão, então essa linha eu precisei de usar o pincel 0 para poder ter esse efeito mais fininho. Mas valeu a pena ter tentado esse desafio, dessa vez agora para mim, fazer um trabalho mais uma vez com técnica, sem utilizar o pincel. Eu acho que vale a pena a gente tentar, porque cada vez mais a gente rompe as barreiras e isso é muito bom para o crescimento da gente dentro da arte. E que esses balões possam representar o sonho de cada um de nós para que possamos pular essa etapa tão difícil em que o mundo vive atualmente. Thank you.